você pode fazer coisas incríveis no interior de um automóvel. No Versalles 94, a Ford fez muitas. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfilled. Oh, my darling, I... Ford Versalles 94 e você. Se alguém achar estranho, não ligue. O amor é lindo.